Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Tá começando mais um vídeo aqui no nosso canal, viu? Hoje é sexta-feira, dia 10 de março, e eu vou estar gravando hoje pra vocês vlog, que é um vídeo que eu amo gravar aqui pro meu canal, viu? Então, gente, eu vou fazer aqui um resumo do que vocês vão ver nesse vídeo. Hoje, agora mesmo, eu tô indo no centro comprar uma lembrancinha pra uma amiga minha que tá fazendo aniversário hoje. Aí a festa dela vai ser amanhã. Vai ser num salão que tem piscina. E eu vou gravar pra vocês também, hoje e amanhã. Então esse vídeo aqui vai ficar enorme. Vai ter muita coisa. Já tô até vendo, né? E é isso, eu espero muito que vocês gostem. Então deixa bastante like aqui pra mim, tá bom? Se inscreva se você não é inscrito. Tem vídeo novo todos os dias. E também vão lá me acompanhar no Instagram. Vou deixar passando por aqui. E é isso, gente. Vambora pro vídeo. E é isso, meus amores. Bora começar com as gravações por aqui. Tomei um banho já. Coloquei essa roupa que eu vou lá em Caxias, que é uma blusinha básica mesmo, cinza. E um short jeans rosa. Meu cabelo também, ó, tá arrumado, porque eu lavei ele esses dias e finalizei. Então, tá bonito, né, minha gente? E vou passar um pouquinho de protetor solar e vai cair um pé d'água, gente. Mas já virou costume. Toda vez que eu vou na rua, eu faço protetor solar. Aí eu uso esse daqui da L'Oréal, ó. Fator 30. Ele é muito bom. E é sempre assim, quando eu falo que eu vou na rua, o tempo muda, gente, assim, ó. Tava um sol até agora. E o tempo virou, minha filha, vai cair um pé d'água, tá trovejando, vocês acreditam? Agora são 1 e pouquinho da tarde, eu ia começar esse vídeo mais cedo, né? Começar a gravar mais cedo, no caso de manhã. Sendo que não deu, porque eu acordei tarde, acordei umas 10 e pouca. E quando eu acordei, eu tive que tomar meu café da manhã e organizar algumas coisas daqui da internet. Tipo, postar vídeo pro YouTube e também postar um vídeo lá no Instagram que eu postei hoje. Então, tomou meu tempo todo. E estou começando esse vídeo agora. E agora, bora mostrar o look, né, gente? Mostrei pra vocês por cima e agora vou mostrar aqui no espelho pra vocês verem. Ó, blusinha, short rosinha, uma bolsinha amarela, né, pra mudar um pouco. Porque eu tô cansada de usar aquela da Louis Vuitton. Aí eu coloquei essa. E agora eu vou lá, gente. Eu cheguei em Caxias, fui direto nessa loja aí, na Belíssima, comprar, né, uma roupinha pra ela, eu queria dar um cropped. E lá tinha vários modelos, eu mostrei pra vocês por cima, não consegui falar muito com vocês por conta da música que tava tocando na loja. Mas os cropped, gente, são muito baratinhos, são 25, 30, 10 reais, 12 reais, pra vocês terem noção, viu? Tinha vários modelos, eu gosto muito desses pro dia a dia, eu uso bastante, eu tenho alguns e tudo mais. Pretendo comprar até mais, gente, porque, nossa, eu amo essas blusinhas, sabe? Esse também eu gostei muito. A minha cara, né? Tinha de várias cores também. E eu fico chocada com o valor, cara. É tudo muito baratinho nessa loja. Eu amo. Eu também tava procurando um cropped pra mim, pra eu poder ir pra festinha dela. Sendo que nada, tipo assim, me interessou e tudo mais. Esses croppeds é mais pro dia a dia, entendeu? Eu queria um mais arrumadinho. Aí eu encontrei esse daí, aí eu resolvi pegar pra me provar, pra ver se ia ficar bom. Aí eu peguei um rosa e um verde. Eu pensei até dar um desse pra ela, sendo que não tinha do tamanho dela. O dela teria que ser P, aí só tinha M e G, entendeu? Mas o dela, que eu escolhi pra dar de presente, foi esse daí, gente. Esse modelo que eu achei bem bonitinho, a cara dela, e bem arrumadinho também. E eu provei, né, o cropped verde que eu tinha pego, sendo que eu não gostei, não me senti confortável com ele. Gente, comprei já o cropped, comprei um azul pra ela, lindo. Agora eu tô procurando um pra mim, porque eu não comprei ainda, que lá eu não gostei de nada. Voltei aqui, gente, cheguei em casa, dá pra perceber, né? Eu não consegui ficar falando muito com vocês lá em Caxias, porque tava lotado. E também a loja que eu fui comprar o cropped tava tocando música, gente. E dá direitos autorais, então eu não consegui ficar falando com vocês. E eu fui bem rapidinho, foi um bate e volta mesmo. Vai cair o toró, vocês estão vendo, né, como que o céu tá. E eu preciso colocar uma chuva pra lavar, gente. Porque a chuva tá tudo suja, entendeu? Aí vou colocar pra lavar. E eu quero fazer uma pizza hoje à noite. Então, tem que descongelar o queijo. Sendo que eu não sei também se o queijo vai descongelar, né? Porque eu esqueci de tirar mais cedo. Tô toda esquecida. E já vou mostrar pra vocês também o cropped que eu comprei pra ela, tá bom?
E eu não comprei nada pra mim, gente. Comprei só uma blusinha pra mim usar mesmo no dia a dia. Porque nada me agradou lá. E eu andei pra caramba e não achei nada. E eu desisti e fui pra casa. Entendeu? Será que te congela, gente? Eu acho que não, porque tá igual uma pedra de gelo. Ai, Senhor amado. Olha, vou pegar um refrigerante desse aqui, ó. Pra poder colocar pra gelar. Pra gente for lanchar, né? Tem um refri bem geladinho. Vou colocar o Guaraná. Essa Fanta aqui. Cara, esse Guaraná aqui é muito bom. Eu amo. Agora, Coca-Cola, eu não sou muito fã, não, sabe? Aí vou passar aqui uma água e vou colocar no gelador. Então, gente, vim aqui pra área de lavar e já coloquei roupa pra lavar. A máquina começou a bater agora, vai ficar aí. Porque tava cheio de roupa suja, aí eu coloquei lá. Eu fui lá em cima, mãe, e a caixa tá cheia, daqui a pouco tem que ligar a bomba. Mas tá cheia, tem que ligar a bomba? Não entendi. Falei, a caixa tá cheia, e depois, quando a máquina terminar de bater, a gente vai ligar a bomba, entendeu? Coloquei vocês aí, e agora eu vou mostrar as coisinhas que eu comprei, gente, então... Pra me dar de presente pra ela, comprei esse cropped aqui que eu achei lindo. Eu até mostrei pra vocês lá. Olha só, gente. Ele é muito bonito. E a cara dela. Eu gostei muito, tá vendo? Ele tem esse detalhe aqui, ó, na frente. Ele é lindo. E atrás ele é assim, ó. Aí você amarra também aqui, ó. Fica a coisa mais linda no corpo. Eu mostrei pra vocês esse cropped no manequim, sendo que a cor era diferente. Acho que o cropped era vermelho e tudo mais, mas eu achei o azul mais bonito. Aí eu peguei esse azul aqui mesmo pra dar pra ela, ó. Chega mais de perto, aí tem bojo. Achei muito bonitinho, tá vendo? E pra mim, gente, não tinha nada que me entrasse lá. Aí eu peguei esse negocinho aqui pra mim, ó, essa blusinha de 10 reais. Por conta que eu sempre tô comprando essas blusas, sabe? Pra mim usar no dia a dia, é muito bom. Aí eu peguei, ó, um top branquinho, muito bonitinho. E eu vivo comprando, gente, blusa branca pra mim, porque eu gosto. E sempre mancha. Aí eu tô sem, aí eu comprei de novo. Aí quando manchar, eu compro outra, é sempre assim. Porque o povo aqui em casa pega as coisas, taca na máquina e mancha tudo. Dá uma raiva. Por isso que eu gosto de lavar minhas roupas separadas, entendeu? Aí eu passei em outra loja, passei numa loja de biju. Aí comprei um papel de presente pra mim colocar, né, o cropped. Peguei esse daqui, ó, que era o melhorzinho que tinha lá, gente. Eu tinha um papel de presente feio, esse aqui era o melhor. Aí eu peguei esse mesmo, e tá bom. Aí lá, é lá naquela loja, gente, que eu mostrei pra vocês no último vlog que eu postei. Eu comprei as minhas unhas, então, foi nessa loja aí. Aí, ó, peguei essa unha aqui pra mim, tava 3 reais. Ó, pra eu poder colocar, né? Porque vocês estão vendo que eu tô sem unha. Eu tô acabada, literalmente acabada. E também peguei esse negocinho de anel pra mim. Isso aqui foi 5 reais. Esses 4 anéis, tá vendo? Aí eu peguei prata, porque eu só uso prata, gente. Antigamente, eita! É, Chloe. Antigamente eu usava dourado, sendo que agora eu só uso prata, entendeu? Por causa do piso também, que é prata e tudo mais. Aí eu não gosto de ficar colocando dourado, sabe? Aí eu achei lindo, ó. Vou deixar pra vocês. Já vou colocar, já vou usar amanhã. Aí tem esse, ó. Muito bonitinho, gente, o anel. Aí, ó, tem esse daqui também, mais simples, ó. Muito bonito. E também tem esses outros dois aqui, ó. Que é um de coração e um outro assim, ó. Tá vendo? Gente, sou apaixonada dos meus anéis. Tava sem. Aí eu comprei. Achei mara. Eu tava até com uma unha dessa aqui rosa em casa, sendo que eu não quero colocar rosa, não. Aí eu peguei essa cinta pra poder colocar. Vou colocar hoje. Porque amanhã eu acordo cedo. Eu nem contei da tour pra vocês, né? Amanhã, 7 horas, eu estou de pé, porque eu tenho coisa pra fazer. E também tenho que levar a Chloe no pet shop antes de ir pra festa. A festa começa às 11 horas. E aqui na minha rua mesmo. E no salão que tem aqui. Sendo que eu não vou abrir a festa, né, gente? Lógico. Sendo que eu primeiro tenho que levar a Chloe no pet shop, porque ela vai tosar, entendeu? Porque o pelo dela tá muito grande e a bicha tá morrendo, gente, calor. Esses dias tá muito quente aqui no Rio de Janeiro, vocês não têm noção. Aí a gente vai raspar ela, vai pelar, né? Banho e tosa que ela vai fazer. E só foi isso que comprei mesmo, por isso que eu falei com vocês que foi em bate e volta. Eu fui bem rapidinho lá e voltei. Menos, Tayane. Coloquei aqui dentro. Vocês estão vendo, né? Que eu já coloquei os meus anéis. Mas já já vou tirar, gente. Eu coloquei só pra ver como é que ia ficar.
Tá aqui precisando até passar de presente dos namorados. Aí você tinha esse. Então vai ser esse mesmo. Deixar alguma coisa pra amarrar. Entendeu? Gente, ó, embrulhei o presente, ficou assim, prendi com fitilho, ficou top. E agora, gente, eu vou gravar um pouquinho pra vocês por cima. É a minha mãe fazendo pizza, porque ela vai fazer. Aí a gente vai ter pizza salgada e pizza doce. A massa da minha mãe é uma delícia. Aí eu vou gravar pra vocês. Vem, mãe, fazer. Vem. E ela falou que hoje ela não quer aparecer, porque ela tá descabelada. Ela levou choque, o cabelo tá todo pro alto. Eu vi, dá você aqui, rindo. Aqui eu vou botar, ó, primeiramente, um copo d'água de requeijão. Ah. Aqui tem meio copo de água. Ah. Vou completar com leite, que eu gosto de botar leite nessa massa. Aí completa, sempre faltando um dedo pra encher. Aí eu vou botar pra aquecer, só aquecer essa água aqui. Aí aqui tá aquecendo. Aqui, aí já vou botar... Aqui tem 1 quilo de farinha, mas não vou usar 1 quilo, vou usar 0,5 quilo. A metade do... Do saco. Do saco. Metade do saco. É, a metade já. É, metade. Então, pra metade do saco, eu vou usar um sachê desse daqui, ó, de fermento. Eu gosto desse aqui, da Dona Benta, em pó, tá? Vou misturar aqui. Junto com a farinha de trigo. Junto com a farinha de trigo. Essa é a minha massa de pizza. Nossa, gente, é uma delícia. Todo mundo gosta. Minha avó então é apaixonada, né, mãe? É. Aí misturo. Aqui vai levar açúcar. E uma colherzinha pequena. Vou botar assim, ó. Essa pontinha de açúcar aqui, tá? E vai levar sal também. Essa pontinha de sal. E agora mistura. Esperando aquecer ali a água. Só aquecer, tá, gente? Não é pra ferver, não. É aquecer. Igual você aquece a mamadeira de neném. Misturei tudinho. A água aqui, eu acho que já está aquecida, deixa eu ver, tá aquecidinha. Gente, eu acho que eu nunca comentei com vocês aqui, mas minha mãe é experiente em fazer isso, porque um tempo atrás ela já teve uma lanchonete, né, mãe? É. Uma pizzaria e pastelaria. Quanto é que eu não sei nem se vocês perceberam, mas aqui na cozinha tinha um forno elétrico, agora tá lá em cima no terraço. É, quem me acompanha aqui desde o início vai lembrar do forno que tinha aqui na cozinha. Forno o quê? Industrial. Minha mãe tá querendo descer ele de novo pra cá pra gente usar. Sendo que o dela tem que colocar gás. Eu vou despejando aos poucos, tá? Ainda tem, sobrou aqui, ó. Vou amassar isso aqui. E depois que a gente misturar isso aqui, a gente vai deixar a massa crescer, tá? É pra descansar. É. Aí ela sabe fazer essas coisas, sabe? Aí a massa da pizza ela que fazia e tudo mais. Tinha de vários sabores. Saudade daquela época, eu vivia comendo. Pastel, pizza, nossa. Muito bom, muito bom. Nem usei tudo, ainda ficou um pouco aqui, ó, tá vendo? Então vocês botam um pouco, aos poucos, porque tem farinha que ela é muito úmida, então vai menos. Tem farinha que ela é bastante ressecada, então vai mais líquido. E aqui você vai amassando, vai incorporar bem a farinha. E depois já botar ela pra descansar. Gente, a massa ficou assim, ó. Que massa bonita. Agora a gente vai colocar um pano e vai deixar ela descansar pra ela crescer. Aí depois eu vou. E essa daqui amanhã vai ter dia de beleza, né, filha? É, vou fazer minhas unhas, escovar meu dente, tomar um banho com shampoo. Ficar gostosa, mãe. É, vou ficar bonita. Vou voltar cheia de lacinho na cabeça.
voltei aqui, já estendi a roupa, tô toda suada. Daqui a pouco eu vou tomar um banho. Minha mãe já vai começar a esticar a massa, acho que é assim que se fala. Troquei também de capinha, vim mostrar pra vocês. Coloquei essa aqui, ó, porque eu enjoei da outra. Aí vou guardar essa pra quando eu quiser colocar de novo, eu colocar. Essa aqui, gente, foi a minha primeira capinha quando eu comprei esse telefone. O meu e da Thaís é igual. Aí a gente sempre troca de capinha, a gente tem outras aqui também, ó. Aí vou guardar. Gente, olha só a massa, como que tá, cresceu. Vocês viram, né, como que tava antes, tava muito pequena. Ficou muito grande, né? Ficou, né? A gente tem esse negócio aqui em casa, ó, seus formas. É uma chapa, né? Pra quando a gente fazer pizza, a gente usar. Agora vamos abrir sem rolo, né, gente? Que elas não compram. Vou ter que lembrar de tudo. Tem que pegar a farinha ali, abrir a massa. Então, vamos abrir essa massa aqui. Ver se eu consigo abrir ela sem um bolo, né? Porque tem que comprar, a gente vai na rua e sempre esquece. Gente, sobrou a massa e agora a gente vai fazer a doce. Eu comprei creme de avelã, que é esse daqui, ó. Que é muito bom, que é da marca do Presumir, que a gente sempre compra. Sendo que dessa vez eu comprei dessa embalagem. Eu compro sempre o que vem na xícara, que é, vem nessas xícaras aqui, ó, sabe? Vocês sempre me perguntam, tá, ainda onde que é essa tua xícara, mulher, que tu não larga? É desses cremes de avelã, entendeu? Sendo que tem um porém. Quando a gente fez esfirra, eu coloquei creme de avelã puro. Aí passei uma camada fina, sabe? E não ficou nada enjoativo. Eu coloquei M&M em cima e tudo mais que eu comprei também. Sendo que minha mãe tá falando pra bater com creme de leite. Acho que não vai ficar legal, não. Então bota puro. É, a gente coloca uma camada fina assim e vai espalhando com a colher, cara. Se botar creme de leite vai ficar ruim. Bom, meu ponto de vista. Deixa eu pegar o M&M que eu comprei. O M&M coloca depois ou vai pro forno também, junto? Acho que vai pro forno junto, né? Tá aqui na geladeira. A massa, eu já esqueci a massa, depois eu vou. Ah, então tá bom. Comprei esse saquinho aqui, gente. Eu amo o M&M, é muito bom. Vocês gostam também? Comenta aqui, quero saber. Eu não gostava muito, não. Aí eu passei a comer, agora eu tô viciada. Eu amo. Gente, olha só. Eu abri a massa, né? Aí coloquei no forno pra pré-aquecer, ficou pronta. Agora eu vou colocar Nutella no creme de avelã e colocar o M&M. Aí coloquei pra assar um pouquinho e já está pronto. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the... Gente, eu coloquei, olha só como que ficou. E eu não usei nem, eu usei a metade do pote, tá vendo? Eu coloquei aquela quantidade que vocês acompanharam aí, sobrou a metade e espalhou muito bem, porque a massa tá quente, né? Então foi perfeito, né, pro chocolate espalhar.
Aí ficou assim, não vou colocar mais não, porque senão vai ficar muito enjoativo. Agora vou colocar os M&M's aqui em cima. Gente, a pizza doce ficou muito bonita. Vocês têm que ver, vou mostrar pra vocês. É pra minha mãe que eu posso trabalhar já na pizzaria, porque ficou linda a pizza. E agora eu tô passando aqui um pano com sabão na mesa da sala, porque tava cheio de coisa aqui, né? E eu vou colocar as pizzas aqui pra gente poder comer. Aí tô passando aqui um pano, entendeu? Pra ficar limpinho. Olha, limpei a mesa, ficou limpinha. Tô vendo até o reflexo do espelho, né? E agora eu vou colocar esses negócios aqui, ó, pra gente poder colocar a pizza em cima. Gente, coloquei as coisas em cima da mesa, vou mostrar pra vocês. Olha só a pizza, cara. Que delícia. Bacon, tomate, cebola. Tá uma delícia, viu? Tá com cheirinho muito bom. E aqui, né, tá a pizza doce que a Tayane fez, cara. Olha só que perfeição. Dá até pena de comer, né? Tá linda, gente. Vai falar que não tá. Aí coloquei aqui os copos que a mãe colocou. O guaraná que eu coloquei pra gelar. Tá geladinho. E os molhos ketchup, barbecue, mostarda, maionese. Os pratos. E agora a gente vai comer. Gente, comi a salgada e tá uma delícia. Agora eu vou pra doce, né? E vai ser com a mão mesmo. Olha só como é que ficou bonito. Bom. Gente, agora eu tô viciada nisso. Tudo que a gente faz de salgada, a gente tem que fazer doce também. Depois da esfirra, sempre é assim agora. Nossa, ficou uma delícia. Tô toda suja. Gente, eu tô cheia, viu? Graças a Deus. Comi duas fatias de pizza doce e duas salgadas. Minha boca tá até suja. E agora eu vou lá levar pra minha avó. Coloquei dois pedaços aqui pra ela. Não tô levando o gás do guaraná pra ele não rodar. Não tô levando a doce porque ela não gosta. Jesus, minha boca. Vou limpar. Gente, eu quero deitar agora. E eu tinha que fazer minha unha. Vou fazer. Que amanhã não vou ter tempo. Vó! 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 Não. E ela tá ali na sala falando no telefone. Caraca! Abre aqui! Misericórdia, Jesus. Vou assistir um telefone. Agora que ela escuta, ó. E tá no telefone. Isso é hora de falar no telefone? Tô falando que é Cristiano, lá de Minas. Tá tudo bem? Olha o que, que eu trouxe pra você. Hã? Ó. Olha, vó. Ó. Ela abriu um olhão. Minha mãe que fez. Ela gosta do pizza da minha mãe. Menina, tá errando a chave? Ela não entrou aí. Ela não entrou. Coitado do anjo agora. Coitado do anjo agora vai ter que me ver com despeitada. Muito curiosa. Vem, Chloe, vem. Vem cá. Vem, neném. Vem, neném. Vem cá. Graças a Deus. Ela tá tudo bem, né? Que neném bonito. Menino, fica pegando o pé do Bernardo. Tá bom? Tá levando, minha filha. Tá levando muita dor. Dor aqui, dor ali, dor cá. Tá ali, ó, comendo um pedaço dela de pizza que eu trouxe, né, avó? Tá muito boa. Tá? Eu que fiz. Foi minha mãe. Sua mãe. Eu só gravei. Gente, eu sentei nessa cadeira aqui da varanda da minha avó.
Quero saber como é que eu vou subir, porque, caraca, eu tô muito cansada, de verdade. Nossa, um calor, pensei que hoje ia chover. Tô falando que quando eu saí, fui lá em Caxias, tava trovejando a beça, pensei que ia chover, e no final das contas nem choveu. Amanhã deu chuva? Menos mal. Que já pensou, a gente ir pra piscina amanhã e fazer chover? Por aqui, já acordei, tomei meu café da manhã, vocês acompanharam aí, já tomei um banho, já pintei esse cabelo, coloquei uma roupa, porque agora eu vou levar coisa no pet shop. Gente, ontem, tudo que eu falei aqui pra vocês que eu ia fazer, eu não fiz nada, minhas unhas não fiz, olha, só Jesus. Aí eu fui tomar um banho, fui deitar, que eu tava cansada, e agora de manhã nem vai dar tempo de eu fazer, gente, por conta que eu tenho que levar ela, são 9 e pouca já. 9h10 e eu marquei 9h30. E aqui no meu bairro mesmo, sendo que é um pouquinho lá, sendo que é lá embaixo. Então, como eu vou andando, vai demorar um pouco. Então, quando eu chegar, eu colo a unha, entendeu? É sobre. Tô aqui pegando a coleira pra me colocar na peça. Ela tá sentindo. E o engraçado é que a Chloe, ela dá 3 passinhos e depois pede colo, porque ela não quer andar mais, sabe? Vem cá, filha, vem. Vem colocar a coleira. É, você vai na rua. Isso. É. Vem cá. Vem cá, pô. Gente, chegamos. Chloe tá aqui esperando a vez dela. Tá aqui agoniada, porque ela sabe o que, que vai acontecer com ela. E ela não gosta, né, filha? É ali. Vai ter que esperar. Vem pra cá. Oi. Vem. Gente, apareceu aqui. Tô aqui ainda com a Chloe, só meio-dia. Ela tá acabando. Quando ela acabar, eu vou pra casa. O Leite tá dando um trabalho. Gente, não tem noção. Calor. Gente, chegamos em casa. A Chloe tá acabada, que eu fiz ela vir andando. Porque, minha filha, eu tava aguentando com ela no colo, não. Ela pesa, viu? Ela tá de abelhinha. Tá muito engraçado. Quando a gente chegar ali, vamos pra vocês como é que ela tá. Ela tá puta. Né, filha? Tá de topete. Uma gracinha lá, a avó dela lá. Vai lá falar com a sua avó primeiro, vem. Hoje ela veio de abelhinha, avó. Nossa senhora, fica pelada. Eita, fiel. Mas pra vovó, você veio de abelhinha? Que tá de abelhinha ela, gente. Vai lá falar com a sua avó, não é? Ela tá puta. Ela veio de abelha hoje. Poxa, esse menino. Gente, tô acabada, literalmente. Tomar um banho, comecei a me arrumar.
Ai, gente, que preguiça. Tô muito cansada, viu? Cansou. Agora eu que sou a vilã, né? Bonito. Que bonito. Com eles fazendo de vítima agora. Voltei aqui, gente. Tomei um banho, lavei o cabelo também, porque tava podre. Porque eu suei, gente, porque tá um calor. Vocês não tem noção, tá muito abafado hoje. Aí eu aproveitei e lavei o cabelo. Tava sujo já. E agora eu vou pegar aqui uma roupa pra me poder colocar. Aí ele vai me abandonar. Se manca. E já estou indo. Gente, eu vou com esse short de corinho, ó. Preto, tá vendo? E com esse cropped que eu comprei ontem. Não vou muito arrumada, gente, porque é uma festa na piscina, né? E então, por isso que eu escolhi ir com esse look aqui basiquinho mesmo. Aí vou colocar uns acessórios pra ficar mais bonitinho. E é isso, agora eu vou me arrumar aqui. Olha, já coloquei a roupa já. Aí vim aqui pegar uns acessórios pra poder colocar. Vou usar hoje essa corrente prata aqui, ó, que ela é linda. Vou colocar uns anéis também e colar as unhas. Aí já vou. Told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Gente, estou pronto. Agora eu vou passar aqui um hidratante. Esse aqui da Boticário, um gel, né? Pra não ficar com a perna. Pra não ficar com a perna russa, que ninguém merece. Espalhar, ó. Até um brilho na perna. Eu tô já voltando pra minha cor normal, né? Que tô te botando. Não peguei mais sol. Acontece isso. Thaís resolveu ir, tá aqui se arrumando também. Ela implorou, gente, pra eu ir com ela. Tá gravada, hein? Mentirosa. Gente, estou pronta. Ó, pentei o cabelo. Fiz uma make mesmo do dia a dia, que vocês já sabem como que é. Coloquei a corrente, coloquei meus anéis que eu comprei ontem, minhas pandoras, o cropped, né? E um short de corinho. E no pé eu coloquei esse sapato aqui, ó. Esse tamanco. Peguei já o presente. Tá isso aqui, ó. Deixa aí, portão. Gente, eu tô mancando, vocês acreditam? Meu pé deu ruim. Peguei. Ai. E aqui na minha rua mesmo, é só atravessar. Por isso que eu não tô nem levando bolsa. Entendeu? Ai. Arrasta mais o pé, Thaís. Gente, chegamos em casa. A gente ficou lá só um pouquinho já. Quando eu parabéns, a gente veio pra casa, porque o tempo mudou, a gente tá serenando. Eu tô cheio de coisa pra fazer. A Cleide já tá aqui, ó, chorando. Peguei um montão de doce, eu vou mostrar pra vocês. Tá linda, tia Belinha! Gente, então, eu peguei esses docinhos aqui, ó. Acho que é de amendoim e beijinho. E esses dois negocinhos aqui é bolo. Aí Cleide pegou um pra ela e pegou um pra mim. Minha marmitinha. Vocês também são assim quando vão pra festa? Eu pego tudo, gente. Tudo que tu me dá, eu tô pegando. E tô aceitando também. Gente, abri aqui um, ó. E é de uva. Pensei que era de beijinho. Levei até um susto, que quando coloquei na boca o negócio estourou. Falei, o que que é isso? Aí vi que era uva. Gente, o tempo tá fechando, ó lá. A chuva agora que tá caindo. Misericórdia. Apareci aqui, gente, ó. Vi um pouquinho de televisão. E agora eu vou tirar aqui essa maquiagem junto com vocês.
Vou usar um sabonete, não vou usar demaquilante, não. Eu tenho um sabonete que ele é tipo um óleo mesmo. Demaquilante, que tira a maquiagem todinha. É da Kim Disse Berenice. Ele é muito bom, gosto muito dele. Aí vou tirar aqui a maquiagem. Primeira vez que vocês me verem de rabo de cavalo, né, gente? Eu não uso muito, não. Na minha infância eu usava isso direto, vocês também? Mas hoje em dia eu acho que eu não combino tanto. Quando o cabelo liso, é até vai, né? Mas fora isso, pretendo comprar um rabão, sabe? Gente, vim pra cá pra vocês conseguirem ver o meu banheiro. Vocês sabem, né, que não dá pra ver nada por conta que ele é escuro. Cara, meu sonho, se Deus permitir um dia, quando eu for me mudar, gente, eu quero um banheiro todo branco, sinceramente. Gente, eu aponto toda vez esse erro pra minha mãe, dela ter feito os banheiros daqui de casa tudo preto. Porque pra mim é muito ruim, porque eu gravo pra YouTube, fica tudo escuro e eu gosto de fazer clean, sabe? É, pra quem não sabe, antes da gente construir essa casa daqui de cima, a gente morava na casa de baixo, onde minha avó mora, entendeu? Aí a gente construiu essa daqui de cima e se mudamos pra cá. E minha mãe, né, escolheu fazer os banheiros tudo escuro. E vou deixar até registrado pra um dia que eu tenho fé em nome do Senhor Jesus. Que um dia a gente vai sair daqui e a casa que a gente for, o banheiro vai ser todo branco. E eu vou pegar esse trecho e vou colocar no vídeo quando eu falar, gente, tô pela minha casa nova. Aí vocês vão ver eu falando da tour do banheiro. Quem me acompanhar, quem ficar aqui, né, pra me acompanhar até eu conquistar as minhas coisas, vai lembrar. Porque eu acho que eu falo com vocês sempre, né, sobre isso, né? Porque é uma coisa que me incomoda muito. Entendeu? É isso. Aí, ó, eu nem uso pra vocês sabonete. É esse daqui, da Kim Disse Berenice, ó. Ele é muito bom. Aí ele é tipo um óleo, tá vendo? Tem que aplicar assim, ó, sem molhar o rosto, tá bom? Porque se você molhar o rosto, não vai fazer efeito. Ó, é um óleo mesmo, gente. Aí vai tirando a maquiagem todinha, sabe? A maquiagem vai derretendo. Até que eu não passei muita maquiagem, não, gente, hoje. Sabe? Fiz uma maquiagem bem basiquinha mesmo. Mas eu tô bem simples também. Não tava afim de me arrumar. Mas foi muito legal a festinha dela, eu amei. Fiquei triste por ela porque choveu, né? Agora à tarde. Mas eles devem estar lá até agora curtindo, né? A piscina e tudo mais. É incrível. O Rio de Janeiro, gente, é assim. Faz sol o tempo todo. E quando a gente marca pra fazer alguma coisa, tipo ir na praia ou uma festinha que tem a piscina, é sempre assim. Sempre chove no final. Misericórdia! Eu tô parecendo até o Dálmata. Que tá tirando o rímel, gente. Misericórdia. Ó, gente, saiu tudo. Agora é só lavar o rosto. Saiu o rímel, saiu tudo. Aí eu vou lavar o rosto e já volto aqui. Voltei aqui, gente, com o rosto limpo e lavado. Viu? A melhor coisa você usar esse negócio, que ajuda você a tirar a maquiagem, pra não ficar precisando passar várias vezes sabão na cara, sabe? Pra tirar tudo. Aí, ó, pele limpinha. Gente, por aqui vai ser a noite do sushi. Tá, eles pediram esses negocinhos aqui, ó. E vou falar com vocês, o único que eu gosto é esse daqui, ó, que é o frito. Qual que é o nome, Thaís? Pode falar. Ó, esses dois aqui você pode deixar pra mim. Agora esse que você compra. Ah, esse daqui é meu favorito, tá louco? É o mesmo que esse? É. Esse daqui que é cru, você pode comer, que eu não gosto. Aí tem shoyu e... Teriyaki. Parece até um chocolate. Né? Tô chateada com ela que ela não pegou Coca-Cola pra mim, só pegou pra ela. Você é muito abusada. Gente, vamos lá. Tentativa da Tênis de pegar o japa com o palitinho. Tá de cabeça pra baixo, pra iniciar. Mas isso também? Claro, aqui é a parte da linha, tá vendo? Ah. É pra cima, toma assim. Que barato. É unha horrível que eu não consegui colocar minha unha porque eu não tenho tempo. Assim? É, nossa, tá assim, a pegada não tá certa não, mas é importante funcionar. É esse, é, que é salgado. Caraca! Ô, Thaís, me ajuda aqui. Senhor, agora. Nossa, Thaís, fura o negócio no meio, velho. Como é que eu vou furar? Ai, o negócio com muito peso de show. Me dá? Não, velho. Ah, então tá. A coia ali, ó, só de olho, dando um sorrisinho dela. Como que você, um olhudo. É gostoso. Eu só acho desse. Assim, ela gosta mal gostando, sabe? É porque eu quis pedir japa, não quis pedir hambúrguer. Ela fica assim, ó, me tratando dessa forma. Ah, tá tampando.
Gente, aqui é a carinha da Chloe. Tudo hoje. Que ela foi no salão e ela não gosta. Ela tá olhando a gente aqui, ó, pedindo com olhar. Mas não pode, gente. Gente, esse corte é corte de pulo, tá? Topete e orelhinha. Eu nunca, jamais tem esse tipo de comida pra cachorrinho. Não pode. Ela tá pelada também assim, gente, porque o pelo dela tava embolado, né, Tati? Pelo dela. Mas ela tá rindo. Voltei aqui, meus amores, pra me encerrar esse vídeo, que ficou enorme, né? Ficou um vídeo quase de uma hora. Mas que saudade que eu tava de gravar um vlogzão desse tipo pra vocês, viu? Bem grande, com bastante conteúdo. Teve várias coisas, eu espero muito que vocês tenham gostado. Então deixa bastante like aqui pra mim, por favor. Não vai custar nada você deixar o teu like aí pra ajudar a amiga de vocês aqui, viu? Se inscreva também se você não é inscrito. Tem vídeo novo todos os dias, tá bom? E vão lá me acompanhar também no Instagram. Tô sempre postando uma coisinha ou outra lá pra vocês. Tô bem ativa. Vou deixar passando por aqui, tá bom? Vão lá e me mandem um oi no direct também, tá? E é isso, gente, ó. Um beijão, até o próximo vídeo. Beijos, tchau, tchau!